meu carro e levou para o hospital. Aí depois ele construiu coisas e fez um museu essa casa. Aí, depois, quando ele fez o museu, foi muitas pessoas, três crianças, dois homens. Um ficou admirando uma imagem, o outro copiando. Aí depois ele destruiu o museu. Aí depois ele foi para Paris e ficou o que fez.